Olá, pessoal! Olá! Sejam muito bem-vindos à nossa terceira aula da nossa semana. Quero saber se vocês me veem e me escutam perfeitamente para que eu possa começar, trazer os slides, para que a gente comece começando. Só me deem um ok. Bom dia, pessoal, que coisa boa, só deixa eu acertar aqui perfeitamente, muito bem. Hoje, galera, vamos falar sobre método de pesquisa. Eu quero já deixar claro aqui, porque para mim a expectativa, ela sempre precisa estar organizada, porque a expectativa mal formulada, ela é a mãe da frustração. A mãe é o pai, né? Porque expectativa é algo que a gente... Tem, tem, tem que cuidar, aquela coisa, cria qualquer coisa, mas não cria expectativa. Então, é muito importante que a gente alinhe aqui as nossas expectativas para que você tenha uma boa aula, para que essa aula, que eu vou te ensinar, esteja totalmente alinhado com aquilo que você quer receber, aquilo que você acredita que você vai receber. Seria completamente impossível e um ato de imensa responsabilidade, em 40, 50 minutos, uma hora, que a gente querer trabalhar. Metodologia da pesquisa no sentido de desenvolver alguns métodos. Eu estaria, primeiro de tudo, excluindo muita gente, e numa live seria completamente impossível eu falar com qualidade, de forma responsável, sobre qualquer método, quantitativo, qualitativo, e a gente sabe que indo para um lado ou para o outro, a gente abre um caminho gigantesco a gente abre, assim, um continente de possibilidades. Então, o que nós vamos trabalhar hoje, independente da sua área, independente do seu tema, independente de você fazer mestrado, doutorado, TCC, artigo, se você está fazendo processo seletivo também, nós vamos trabalhar quais são os elementos essenciais que você precisa escrever na parte de método da sua pesquisa. Se você está escrevendo um TCC, eu vou te ensinar quais são os elementos que você precisa ter na sua sessão de método, ou na sessão de metodologia, como você preferir chamar. É, dissertação, tese, a mesma coisa. Se você está fazendo um artigo, se você quer publicar um artigo num congresso, se você quer publicar numa revista nacional, internacional, a sua atenção aqui no que eu vou te falar precisa ser. Redobrada, porque nas teses, nas dissertações, nos TCCs, a gente tem uma margem para escrever um pouco mais, para detalhar, porque esses trabalhos, dissertação, tese, TCC, eles têm um caráter formativo, eles têm um caráter de te construir como pesquisador. Quando a gente vai para os artigos, congresso, principalmente se a gente está falando das revistas, gente, ah, me perdoem, eu estou com uma leve rinite, uma leve alergia, eu sou rinitenta. Já tomei um remédio para parar a alergia, mas de vez em quando teremos uma participação especial aqui. Abafo caso. Coisas que acontecem quando a gente precisa dar uma aula importante. Mas quando a gente vai para as revistas, só recapitulando aqui, o negócio com o método fica ainda mais crítico. As revistas são ainda mais cri-cri em relação ao método. A forma como a gente descreve o método, a forma como a gente explica o que a gente fez, a sequência que a gente fez. Então, por isso que eu vou tratar com vocês aqui o que há de mais atualizado em termos de estrutura para pesquisas científicas, para apresentar a pesquisa científica. Por isso, galera, que eu chamo esta sessão de construção. Então, o nosso tema hoje é a construção, porque se você não tem um bom método, se você não sabe o que você vai fazer e se você não sabe aplicar isso que você se dispôs a fazer, você não vai conseguir construir uma boa pesquisa. Não adianta você ter um texto lindo, não adianta você ser. Nossa, eu, eu manjo tudo de inglês, eu vou escrever um artigo em inglês se o seu método for falho se tiver faltando elementos para o método, o seu trabalho não passa, porque se você tem um método que é falho, que não tá bem escrito, que foi feito da forma errada os seus resultados não valem de nada, galera é, é muito triste isso, eu já vi isso acontecer, chegar no método e dizer assim cara, infelizmente eu não, nem, não adianta nem eu corrigir, nem, não adianta nem eu continuar corrigindo isso aqui é muito triste quando isso acontece. Então, por isso que eu sou muito chata em relação ao que, que nós vamos colocar nessa sessão e o que e como que você vai descrever cada uma dessas partes. O meu objetivo aqui, galera, não é trazer para vocês: ai, que pressão, Fernanda. Meu Deus, tá botando uma pressão, e agora, e agora, e agora, gente, você, você sabendo da realidade que o meu papel, como sou professora, é te proteger. É te proteger do perigo, não é passar a mão na sua cabeça e dizer que você que, que, que vai estar tá tudo bem, que vai estar tá tudo lindo e que chega lá e é você se ferrar. O meu papel é de proteção. Então, para isso, você vai prestar atenção no que eu vou te contar aqui e você vai fazer titim por titim como eu te ensino. Antes de a gente começar, vamos para alguns recados paroquiais. As aulas 1 um e 2 já estão no YouTube, tá? Elas estão aqui no meu canal do YouTube, então vocês podem acessar. As aulas estão fenomenais. Na aula 1, um, a gente fala sobre problematização, sobre os primeiros passos para você que está escrevendo qualquer pesquisa científica, processo seletivo, é, artigo, mestrado, é, dissertação de mestrado, teste de doutorado. Você vai encontrar, assim, como começar e como começar sem medo, de uma forma segura. E na segunda aula, que foi a aula de ontem, que está, assim, espetacular, a gente tem uma baita aula de revisão de literatura. Então, a gente vai falar sobre revisão de literatura, estado da arte, referencial teórico, todos esses nomes aí que a gente costuma escutar, que a gente costuma falar, às vezes não sabe o que, que a gente está falando. Então, vamos assistir essas aulas, se vocês não assistiram, tá? A nossa aula de hoje, ela também fica gravada aqui no canal, tá? Até amanhã. Até dia 14 do 3. Então, assistam a todas essas aulas. Hoje, amanhã, principalmente para a aula de amanhã, porque vocês vão ter uma sequência, vocês vão ter o curso completo. Por que isso? Depois que a gente encerra a semana gratuita, amanhã, essas aulas, que na verdade são um curso completo, Pesquisa Experiment é um curso, essas aulas elas passam a fazer parte do Destravando, que é o meu programa de escrita científica, que nós vamos abrir as inscrições amanhã. Eu sei que tem muita gente curiosa, sei que tem muita gente perguntando: o preço, como é que faz, o que é que vai ter, aguardem amanhã, no final da nossa aula, 4. Eu vou mostrar tudo para vocês. E se você quer participar do Destravando, galera, se programem para que vocês estejam entre os primeiros inscritos, porque vai valer muito a pena. Então prepara aí, porque vai ser muito legal. E para quem tá começando hoje, para quem tá aqui pela primeira vez comigo, cada aula dessa tem uma apostila. E a apostila de hoje sobre método, tá assim, tá assim, olha, melhor do que muito manual que é vendido aí por um preço caro. Então vocês vão receber, para receber vocês precisam estar no grupo de WhatsApp, certo? Eu vou colocar a galera no final, tá? Eu vou colocar na descrição do vídeo, eu vou colocar o grupo de WhatsApp e eu vou colocar também o link da nossa mentoria do Zoom, tá? Lembrando que a gente termina a aula aqui, às 14 horas, nós temos um encontro de mentoria no Zoom. Ontem foi simplesmente demais, eu corrigi uma série de perguntas de pesquisa. Hoje nós vamos corrigir problematização, vamos corrigir objetivos e vamos dar encaminhamento à metodologia que vocês querem aplicar. Agora, vamos começar oficialmente o conteúdo sobre método. Eu trouxe aqui uma figurinha, um meme que, que acaba rolando bastante. Cadê minha piranha? Que é esse aqui, né? Eu deveria seguir os dados ou eu devo seguir os meus instintos? Porque quando a gente está fazendo uma pesquisa, galera, principalmente pela primeira vez, a gente não tem muita ideia do que fazer no campo. Então, cara, o que, que eu vou fazer? Aí, aí a professora Fernanda te diz que a sua pesquisa precisa ser específica, que ela precisa ser factível, que ela precisa ser operacionalizável. E você pensa assim: como que eu vou fazer isso? Afinal de contas, o que que isso quer dizer? E a gente, para fazer pesquisa científica, a gente não vai tirar as coisas da nossa cabeça. A gente precisa seguir um método. Então não tem essa de fazer o que eu acho. De não, eu vou pegar, eu vou fazer aqui. Eu acho isso aqui interessante, isso aqui pode dar bom. Esqueça isso. Você não vai com seus instintos. Você pode fazer uma pesquisa, cara, eu quero pesquisar, sei lá, eu quero saber tipos de tecido, eu quero pesquisar isso, eu quero... Aí você não precisa ter estrutura, você não precisa ter um passo a passo, mas quando a gente está falando de pesquisa científica, você precisa sim de uma ordem, você precisa organizar. Então é por isso que a gente usa o método científico. Muita gente vai ver isso como uma parte muito chata, a galera tem medo de método. E aqui é o primeiro mito que eu sempre quebro, né? Desde que eu comecei a trabalhar com a internet, eu digo #método não é chato e método não é difícil. Galera, o método. Eu vou dizer para vocês algo que talvez vocês não acreditem em mim agora, mas o método é a parte mais fácil da pesquisa. Porque o método, galera, ele tende a ser sempre o mesmo. Ai, Fernanda, mas daí eu não vou estar cometendo plágio. Plágio, galera, é quando você usa a mesma ideia, quando você copia um texto, quando você pega algo que não é seu. Isso é plágio. Quando você apresenta um texto, apresenta um texto que já foi publicado. Quando você rouba esse texto, o plágio é isso. Agora, o método, galera, significa, método significa fazer sempre da mesma forma. E o princípio da pesquisa científica, e é por. É, agora a gente precisa falar de um pouquinho de teoria aqui, tá? Já vamos para a parte prática. E o princípio do método científico. Anota aí no seu coração isso que eu vou te falar, é a reprodutibilidade. Eu preciso, por que, que eu preciso ler? Eu preciso ter o seu método e saber o passo a passo que você fez. Porque se isso é científico, eu preciso ser capaz de reproduzir. Eu preciso entender o que você fez. Porque se eu não entendo o que você fez, se você fez da sua cabeça, tipo fonte, vozes na minha cabeça. Não é científica, é qualquer coisa. Ah, é uma pesquisa, é um texto, é um relatório, isso, pipipi, pô, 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 mas não é uma pesquisa científica. Nós precisamos organizar isso, para que a sua pesquisa seja válida, para que os seus dados não sejam feitos de qualquer forma, para que esses resultados não sejam feitos de qualquer forma. Eu sei que muita gente que chega no mestrado e doutorado, às vezes não vê a importância disso, acha que é tudo muito chato. Galera, vocês precisam pensar que vocês não estão só fazendo mestrado e doutorado, vocês estão fazendo ciência. Agora pense em quem faz as políticas públicas. Se essa pessoa coleta e analisa dados da cabeça dela. Agora pensa você que vai tomar uma medicação, por exemplo. Eu acabei de tomar uma medicação agora para minha alergia. Pensa que isso veio de um estudo, no um estudo experimental. Se a pessoa testa qualquer droga do jeito que ela quer, sem um método, sem um rigor qual é o risco que nós como sociedade corremos? Então a gente tem um compromisso. O meu compromisso aqui, gente, é claro que eu quero que vocês escrevam mais rápido. Eu quero que vocês escrevam melhor. Eu quero que vocês tenham uma banca boa. Eu, eu, eu quero, é lógico que eu quero. Mas o meu compromisso está com a ciência. Eu não aceito botar qualquer coisa. Por isso que lá no Destravando a gente tem todo um método. né? Por que, que é um método? Porque é sempre a mesma coisa. Né? A gente tem uma estrutura de método. Porque eu quero que vocês construam coisas boas. É por isso que vocês nunca vão ver uma propaganda minha dizendo assim, faça a sua dissertação em sete dias. Faça a sua tese em, em, em 40 dias. Porque isso não existe. Não existe. Ah, até existe, tem gente que faz e tal, mas aí vocês sabem o que vocês querem tomar, né? Vocês querem fazer uma. Vocês querem tomar o um shake emagrecedor acadêmico, aí não é neste canal. não. Você veio ao perfil errado. Mas eu tenho um compromisso em te fazer não passar vergonha na frente da banca. Em te, em, em te preparar para apenas você, para você estar pronto para sustentar qualquer pergunta que a banca te faça, tá? Então, por isso que a gente vai trabalhar a metodologia da pesquisa da forma adequada. Quais são os principais erros, galera? Deixa eu tomar uma água. Primeira coisa, assim, nossa, gente, eu já tive muito aluno de mentoria. Fernanda, eu quero inovar com o meu método. Eu quero trazer um método inovador na minha área. Aí eu digo assim: me conte uma coisa. Quem é você na fila do pão, aluno, que está começando agora? Não quero inovar no método, gente. O método é o um método, porque é sempre da mesma forma. Eu quero propor um método diferente. Aí eu digo para o meu aluno: então tá, então é o seguinte: primeiro, você entende do feijão com arroz, faz muito do feijão com arroz tenha o melhor feijão com arroz, te torna assim wise, manja muito, escreve livro, vira autoridade. E aí, quando você estiver no topo, você inventa seu método. Mas até lá, até isso, que deve vai demorar tranquilamente uns 20 anos, por baixo, você vai pegar um manual e você vai selecionar um método, tá? Perguntaram ali: métodos mistos é bom para o pré-projeto ou é arriscado? Nenhum, nem outro. Pode ser bom? Pode. Pode ser arriscado? Pode. Tudo vai dependendo do que, que a gente vai fazer. Já vamos falar disso, tá, Vanessa? Segundo erro: eu vou começar pelos manuais gerais. Aluno começou o mestrado, o que, que ele faz? Eu trouxe até uns exemplos aqui. Primeiro, eu não sei o que, que eu vou fazer. Eu não sei o que é qual, eu não sei o que é quanti. Eu vou pegar esse livro aqui que é muito bom, tá gente? Esse livro é muito bom, mas os livros eles precisam ser usados com sabedoria. Então esse livro aqui, galera, ele é um livro eu tenho ele há alguns anos. Deixa eu até mostrar para vocês. Ele é uma das bases que a gente usa dentro do Destravando, mas ele tem de tudo. Ele tem um cardápio, sabe o um cardápio tipo coco bambu que tem 300 páginas. Ele é isso aqui, ó. Ele vai ter um monte de métodos qualitativos, um monte de métodos quantitativos. E ele vai te dar umas possibilidades, alguns exemplos. É muito bom? É muito bom. Mas aí eu vejo aqui. Aí eu decidi que eu vou fazer pesquisa qualitativa. Aí eu vou para uma pesquisa qualitativa. Eu pego um bom livro de pesquisa qualitativa. Esse aqui é um bom livro de pesquisa qualitativa. Ou então, se eu sou o AIS da estatística, eu pego né, a Bíblia, né? eu pego o Ré. Vamos lá, vamos lá, vamos pegar. O meu negócio é estatística porque eu sou, vou fazer um negócio muito bom. Qual que é o erro? Você vai naquilo que é mais fácil. Esse é o erro. Você vê, você pega aqui. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Pesquisa qualitativa, desenhos etnográficos. Se você pensa, muito complicado essa palavra. Não sei o que significa. Desenhos narrativos, não. Entrevista, entrevista parece legal. Vou fazer a entrevista, está decidido. Qual que é o problema? A seleção do método de pesquisa não é assim. A gente não pode escolher aquilo que o colega fez aquilo que parece ser mais fácil. Porque o método científico, a qualidade do método, ai ah, eu vou escolher o método A, ou eu vou escolher o método B, não é assim. Está associado ao tipo de coisa que você vai pesquisar. lá no Instagram, volto minhas as pessoas me perguntam, vocês já devem ter visto. Fernanda, eu vou fazer uma pesquisa assim, vou fazer uma pesquisa sobre administração, eu vou fazer uma pesquisa sobre isso, vou fazer uma pesquisa sobre aquilo, é método ideal? Gente, eu adoraria saber, porque eu ia estar tá rica. Se eu, se eu tivesse respostas prontas, vocês podem ter certeza que eu ia, ia assim, ficar muito, muito, muito rica, porque eu daria essa resposta para vocês, não tem nenhum problema. Só que não existe isso. O que existe é uma adequação. A gente precisa pensar que a, o método científico, ele é uma, ele é um monte de possibilidades, é um conjunto de possibilidades e a gente precisa escolher aquilo que é mais adequado para aquilo que a gente está fazendo, tá? Deixa eu ver, alguém botou uma dúvida. Ontem no Zoom não tinha como colocar comentário? É assim mesmo? Gente, tem, tem sim no Zoom, tem como colocar comentário, sim, tinha um monte de pergunta e resposta lá, tá? Vamos lá. É, vou colocar a referência dos livros na descrição aqui do vídeo no final, quando encerrarmos, tá, galera? Pode deixar, fiquem tranquilos. O que, que a gente precisa fazer então? Muitos revisores, muitos editoriais, muitos livros de pesquisa acadêmica sérios, principais manuais de escrita, eles vão dizer que você precisa se preocupar com o research design é o design da sua pesquisa. O que, que isso quer dizer? Nós vamos chamar aqui de delineamento metodológico. Eu sei que a expressão assusta, tá? Mas o que, que é? Eu vou delinear, eu vou desenhar, eu vou escolher aquilo que eu vou fazer. Esse delineamento não é da minha cabeça. Esse delineamento não é baseado é, no colega, não é baseado naquilo que é mais fácil, não é, uma, não é uma decisão aleatória. Isso precisa ser alinhado com aquilo que vai ser estudado. Por exemplo, eu na minha tese de doutorado, eu decidi fazer uma etnografia. E eu me perguntava assim: por que, que a, ban a banca vai me perguntar por que, que eu decidi fazer uma etnografia e não simplesmente entrevistas? É esse tipo de coisa que a banca vai te perguntar. Eles não perguntaram porque eu já tinha deixado isso escrito no texto, porque eu gosto de me proteger, eu quero que vocês se protejam também. Então, eu já tinha dito. Foi selecionada a etnografia porque isso, porque isso, porque isso, porque isso, porque aquilo. É muito importante que vocês deixem isso claro, porque senão a chance da banca perguntar para vocês, galera, principalmente se vocês estão no mestrado no doutorado, é altíssima. E isso acontece principalmente na qualificação. Em qualificação, se você ainda não foi para campo, pode ter certeza que a chance da banca te perguntar é muito alta. Eu já vi muitas pesquisas em que a gente chega. Lá na defesa e a banca pergunta por que você não fez entrevista? Essa semana até falei né, durante segunda e terça que a gente recebeu, que eu e Thaisa recebemos um pedido de revisão de um, de um periódico de altíssimo impacto, e a gente fez uma pesquisa netnográfica Então, a gente pesquisa posts de internet, vídeos, e a gente faz uma. Faz uma aplica um método que é chamado de netnografia. E eles perguntaram para a gente: por que nós não fizemos entrevistas também? Então, o que, que a gente precisa responder na carta de revisão? Eu escrevi: ah, nós, vamos, nós decidimos fazer uma etnografia, porque isso, porque isso, porque aquilo, porque o fenômeno, tá, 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 tá. Ah, gente, desculpa, só deixa eu parar aqui. Para mim também estava como se estivessem bloqueados os comentários. Pode deixar que eu já vou anotar aqui e, e vou ver para a nossa sessão, às 14 horas, a gente resolver esse problema. Fiquem tranquilos. Tá? Se alguém mais falar isso aqui no, nos comentários, galera, vocês respondem por mim, por favor? O que, que eu preciso deixar claro? Que não, o que eu fiz, o método que eu escolhi, ele é o suficiente. É errado fazer só na etnografia? Não. Mas esse método precisa ser adequado para aquilo que eu estou estudando. No meu caso, eu queria, eu queria pesquisar o efeito dos discursos das redes sociais. Então. Não fazia sentido, não era necessário fazer entrevista, mas eu preciso explicar isso, tá? Vamos lá, galera. Sigamos então. O que que eu preciso colocar? Primeiro ponto, eu trouxe aqui um artigo que eu já mandei para vocês na segunda-feira, que é um artigo do, do JCR, tá? Depois eu vou colocar na descrição do vídeo, também vou colocar a referência desse artigo, porque esse artigo é maravilhoso para vocês terem assim, muito assim. Eu quero que vocês tenham boas referências. Aí você vai me dizer assim, Fernanda, mas eu não vou tentar no DCR. Eu não vou tentar, eu não quero, eu só quero fazer minha dissertaçãozinha aqui, pegar o meu título, fazer meu concurso, ganhar meu upgrade de salário. Aí eu vou dizer assim, gente, você vai aprender o melhor. E depois, fazer o feijãozinho com arroz vai ficar tão fácil, é tão fácil, que você vai fazer isso aqui com o pé nas costas. Essa é uma expressão que, eu, que a gente sempre usou em casa, ser, no sentido de, de que vai ser muito fácil. O que, que precisa ter? Eu sugiro que vocês abram com a estratégia geral. Se vocês observarem a maior parte dos textos bons, não estamos falando aqueles textos ruins, mais ou menos, e tal, que vão tomar lambada lá, lá na hora do. sabe, lá na hora do, da banca. Não. Pegar bons textos de bons periódicos, de bons pesquisadores. Vai começar pela estratégia de pesquisa. O que, que é isso? É, é o geralzão. É mais ou menos como que a pesquisa foi planejada. Então, por exemplo, nesse artigo, lá, ele, os autores iniciam, né? Método. Foi planejada uma pesquisa etnográfica, né? E eles contam um pouco dessa estratégia de como que eles planejaram a, a pesquisa. Aqui a gente poderia dizer. Esta pesquisa, este artigo, esta dissertação reporta os resultados de uma pesquisação planejada no cenário pipipipopopó. Esta esta tese de doutorado apresenta os resultados de um estudo de caso. É, a gente está falando aqui da estratégia, daquilo que é maior, sabe? Da, da, daquilo que é grande. Aí você vai me perguntar, Fernanda, estudo de caso é estratégia ou é coleta de dados? Gente, eu vou pelo pelos meus manuais aqui, tá? Estudo de caso é uma estratégia porque me conta uma coisa, como é que você coleta dados no estudo de caso? Hum, deixa eu ver, ai entrevistas. Então entrevista é a sua técnica de coleta de dados. Estudo de caso é a sua estratégia, é aquilo que é, o, que, é o, que é o maior Tá? aquilo que é o maior, o geral. Então por isso que o geral a gente abre, a gente sempre abre com aquilo que é geral para depois a gente ir para o específico. Depois, galera, é muito importante que vocês apresentem o contexto, o que, que é isso, onde que você vai fazer a sua pesquisa, o que, que seria isso. Por exemplo, eu fiz a minha tese de doutorado, eu fiz uma etnografia numa subcultura de consumo de maratonistas. Então, primeiro, eu expliquei o que, que eram os maratonistas, por que, que eu escolhi uma subcultura de maratonistas e não uma subcultura de jogadores de beat tênis, de ciclistas, de, do pessoal do CrossFit. Eu preciso explicar por que, que esse grupo específico ele é adequado para fazer esta pesquisa. Um outro exemplo, eu sou da área de educação, eu vou fazer uma pesquisação dentro de uma escola pública na escola que eu trabalho, você precisa deixar claro por que que esta escola é adequada para analisar aquele tipo de problema que você vai analisar. Fernanda, como é que eu vou saber que tipo de problema que eu vou analisar? Aula 1, tá aqui no YouTube, vai lá porque vai te ajudar. Além disso, eu preciso dar um, falar um pouco do contexto maior. Então, eu vou estudar uma subcultura de consumo de maratonistas. Onde? Ah, é em Florianópolis. Então, eu preciso mostrar por que que Florianópolis é um lugar adequado para ter uma. Sub... Primeiro, essa cidade tem que ter uma subcultura de consumo. Agora, se eu estou lá, sei lá, no interior do interior do interior, no lugar frio, você... cara, nem, nem, nem tem prova de maratona lá. Uá, lá, não vai ter uma... lá não vai ter uma subcultura de consumo. Lá não vai se formar. Como é que eu sei? Eu tenho os critérios teóricos. Nós vimos na aula 2, tá? Aula 2. Vejam a aula 2. Então, na minha tese, por exemplo, eu vou fazer uma pesquisa, eu vou fazer uma etnografia numa subcultura de consumo em Florianópolis. Então, eu preciso escrever por que, que a subcultura de, mara de maratonistas é adequada para pesquisar o meu programa de pesquisa e por que que estar em Florianópolis é adequado. Eu sei, galera, que todo mundo vai para aquilo que é mais fácil. Por que, que eu fiz em Florianópolis? Porque eu moro aqui, é óbvio. Eu ia fazer lá no Rio de Janeiro? Eu não moro no Rio de Janeiro? Mas você não pode fazer com que essa seja a sua justificativa. Para a ciência não importa. O que a gente precisa mostrar é por que aquele caso adequado é o ideal para a sua pesquisa. Alguém perguntou aqui: pode dar um exemplo de pesquisas quantitativas na estratégia geral? O que, que você planejou? Geralmente, no, no caso aqui, você vai fazer análises laboratoriais, um estudo experimental. Um estudo experimental é uma estratégia geral. Uma pesquisa de levantamento, uma survey, é uma estratégia geral. Ah, então, é, é, um macro, é o macro, é, é a grande coisa que eu vou fazer. Depois eu vou para o contexto, em que eu preciso deixar claro que eu tenho ali, sabe? Gente, eu já vi texto da educação que falava sobre políticas públicas, análise de políticas públicas, de contratação de professores na rede pública, feito em, em escola particular, gente. Faz o no menor sentido. Então, é esse tipo de coisa que eu quero que vocês tenham. Tá? Depois eu preciso falar dos participantes, dos participantes. Se a gente está falando de pesquisa qualitativa, sujeito de pesquisa, se a gente está falando de pesquisa quantitativa, da sua amostra, não necessariamente vai ser pessoas, mas você tem uma amostra de plantas, você tem uma amostra de bactérias, sabe? Você tem animais. Eu não sei, mas é o que que você vai pesquisar. Quem é da área da educação, da história, do direito, da filosofia, o seu corpus de pesquisa. Por exemplo, o um corpus de pesquisa de uma aluna minha do direito era uma série de atas. O que ela precisa descrever? Quais são essas atas? Quando que elas foram selecionadas, por que, que elas foram selecionadas? Então, no meu caso aqui, eu vou, eu vou falar sobre esses consumidores, então, maratonistas, quais foram os critérios para convidar essas pessoas, como que eu acessei essas pessoas, e características dessas pessoas, ou características dessa amostra, homens, mulheres, idosos, crianças, é, espécie, você precisa caracterizar, eu como leitor, eu, eu como avaliador, eu preciso entender quem que você analisou ali, uma coisa que é muito comum na minha área, por exemplo, tem gente que faz muita pesquisa com estudantes universitários. Principalmente na, época, na minha época de pesquisa quantitativa. Porque, por que pesquisa com universitários? Porque são os seus pares, você consegue mais fácil resposta. Mas você tem aí uma limitação muito grande, porque os universitários, dependendo do caso que você está utilizando, eles não eles não são o seu público. É a mesma coisa, no meu mestrado, eu fiz uma pesquisa quantitativa com. Sobre marcas de luxo. Então, eu precisava de consumidores de marcas de luxo. Gente, se eu for aqui na Universidade Federal, eu não estou dizendo que Ai, é porque todo mundo é pobre, você está dizendo isso. Não, mas não é um público, pela idade, pelo perfil, pelos objetivos de vida, não é um público consumidor de marcas de luxo. Então, eu não vou estar. Tá, os meus resultados provavelmente não vão refletir a realidade. E a ciência precisa refletir a realidade, tá? Depois, galera, o que, que eu preciso colocar? Como que os dados foram colocados? Aqui, neste caso, foram coletados os dados de quatro formas. Então, eles fizeram uma observação, fizeram é, entrevistas, fizeram uma etnografia, que é a análise de dados da internet, e fizeram fotos e vídeos, né? análise de dados visuais. Por que quatro técnicas? Porque foi, a etnografia foi uma estratégia de pesquisa. E depois a gente precisa colocar, obrigatoriamente aqui é onde quase todo mundo derrapa, como que os dados foram analisados. Qual foi a técnica de análise de dados? Alguém me perguntou aqui sobre triangulação. Eu vi que pipocou aqui a triangulação. Triangulação, galera, nada mais é do que você colocar os dados de diferentes naturezas. Para conversar Por exemplo, aqui neste artigo, obrigatoriamente, eles fazem triangulação. Porque eles vão analisar as entrevistas de um jeito, eles vão analisar os dados visuais de outro jeito, vão analisar a etnografia de outro jeito, vão analisar o que, o que mais? A observação de outro jeito, e depois vão colocar, vão colocar tudo isso para conversar. Eu vou triangular. Então, triangular é uma estratégia de análise, não é a técnica de análise que você vai utilizar. Então, não se preocupe com isso. Se você só tem um, se você só tem entrevistas, eu falo só totalmente entre aspas, tá? Porque não é fácil fazer só entrevistas. Você vai triangular com o quê, galera? Você precisa de uma análise, precisa de. É, anal... Aí sim, você vai aqui, ó. Vou fazer entrevistas. Então, agora eu vou procurar qual que é o método mais adequado para analisar as minhas entrevistas. Aí sim, você vai para os manuais genéricos, tá? Novamente, eu vou deixar todas as referências de tudo que eu estou falando na descrição deste vídeo no YouTube, tá? Agora, galera, o que que a gente vai fazer para delinear a sua pesquisa? Atenção se você está construindo um projeto para o processo seletivo. Se você está construindo seu TCC, se você está construindo o seu projeto de qualificação, principalmente quem está fazendo projeto de qualificação para tese e dissertação, o seu delineamento metodológico você vai começar por aqui. Você vai pegar um documento de Word, você vai abrir um documento de Word agora e você vai escrever os seguintes pontos que você precisa buscar: a estratégia da sua pesquisa, o contexto da sua pesquisa. Quem são os participantes, ou o que, que tem na sua amostra, ou o que, que tem no seu corpus? Você precisa apresentar qual é a técnica, ou quais são as técnicas de coleta de dados. Por exemplo, voltando no artigo que eu falei, eles selecionaram quatro técnicas de coleta de dados: eles coletaram dados via observação, eles coletaram dados via entrevistas, via análise de redes sociais e via fotos. E vídeos, material visual. Então, eu tenho quatro fontes de coleta de dados. Eu preciso descrever isso, galera. E eu também, se eu utilizar, galera, quase todo mundo usa, de escrever qual que é o instrumento de coleta de dados. Por, o que, que seria o instrumento de coleta de dados? Por exemplo, ah, eu vou fazer entrevista. Qual seria o instrumento de coleta de dados? Roteio de entrevistas. Roteio de entrevista a gente tá na mais é do que um papel, do que um documento sim, com as perguntas que você vai fazer. Ah, eu vou fazer um questionário online. O questionário é o seu instrumento de coleta de dados, tá? Lá no Destravando, galera, a gente tem aula para cada um desses pontos, tá? Mas aqui a gente tem, depois a gente vai, depois eu vou dar uma olhadinha nos, nos comentários para a gente secar um pouquinho mais, tá? Caso a caso. E a gente precisa colocar as técnicas de análise de dados. Aqui é o principal, sabe por quê, galera? Para não ser aquela análise de dados da sua cabeça. A sua cabeça é linda, ela é brilhante, você tem ideias maravilhosas, mas aqui a gente vai deixá-las de lado e nós vamos utilizar as técnicas de análise de dados da ciência, tá? O que, que é isso? Eu vou fazer uma análise de narrativas, análise do discurso, que estratégia, é, que estatística que eu vou usar? Qual que é a análise? Fernanda, o que, que eu posso usar? Eu não sei, gente. Por quê? Porque depende. Depende, gente. Eu adoraria dar essa resposta para vocês. Mas aí é o momento que você vai tentar descobrir o que que você tem que fazer. Aí vem a grande questão: como que eu faço isso? Como que eu faço isso? Tá, eu entendi que eu tenho que achar uma estratégia, que eu tenho que achar um contexto, que eu tenho que achar os meus participantes, que eu tenho que é, identificar uma técnica para coletar dados eu ainda tenho que fazer uma técnica de análise de dados. Mas eu estou começando no mestrado agora, eu nem entrei no mestrado agora. E o que que eu faço, professora? Você vai aplicar uma estratégia que eu vou te falar, que ela é a melhor estratégia da vida. Da vida, da vida, da vida, da vida. Esquece-se em qualquer outra coisa, tá? Não, assim, ó, gente, isso aqui, tudo que eu falei, que eu tô mostrando para vocês, eu tenho mais uns 10 ali. Eu já li tudo isso aqui, gente. Esse aqui eu comprei no ano do meu, do, do meu mestrado, ó. Eu não coloquei a data, mas eu comprei no ano, eu comprei no ano do meu mestrado. Isso aqui é mais velho que sei lá o quê. Tá, 2014. É, eu já li tudo isso aqui. Eu vou dizer para vocês que o que eu vou ensinar é a forma mais fácil de vocês identificarem o que que vocês vão fazer. E aí, depois disso, vocês vão vir para cá com foco. Por quê, galera? Por que, que eu faço isso? Porque não sei vocês, mas eu não tenho tempo a perder. E eu odeio perder dele. Eu odeio. Tempo, para mim, é vida. Você perde vida quando você joga tempo fora. E a gente vai utilizar tudo direitinho. O que você vai fazer? Você vai fazer a técnica da modelagem metodológica. Gente, modelagem significa modelar, significa desempenhar parecido. Modelagem não é plágio. Tirem isso da ideia, porque vocês não vão copiar nada de ninguém. Vocês não vão copiar uma palavra de nada de ninguém no trabalho de vocês. Vocês vão fazer é a seguinte ferramenta, tá? Primeiro, deixa eu te dar Vocês vão selecionar 10 artigos. 10 artigos. Pode ser da estratégia que nós falamos na aula 1, um, pode ser da estratégia que nós falamos na aula 2, tá? Essas duas aulas estão aqui no meu canal do YouTube. Esses 10 artigos precisam ser artigos recentes. O que isso quer dizer? Dos últimos cinco, no máximo dos últimos 10 anos. Eu não quero que você pegue um artigo de 1989. Não quero que você pegue um artigo de 1995, eu quero que você pegue coisa recente. tá? E esses artigos precisam ser obrigatoriamente artigos empíricos, artigos que fizeram coleta de dados. Porque o objetivo aqui é a gente, a gente identificar a aplicação do método. Se eu pego um artigo teórico, não teve aplicação de método. Artigo teórico ele é teoria pura. Então, eu não apliquei uma técnica de coleta de dados, de análise de dados. Então, eu quero, precisa, para essa técnica dar certo, precisa ser 10 artigos empíricos. Agora, uma coisa, certamente você já tem uma ideia de que se a sua pesquisa vai ser qualitativa ou se a sua pesquisa vai ser quantitativa. Isso aqui, gente, dois minutos de conversa, você com o orientador, você já sabe, tá? Isso aqui você já sabe. Por quê? Gente, aqui é outra estratégia. Dos artigos que vocês têm lá da aula 1, da aula 2, de, do, da, dos melhores artigos que vocês têm, aqui, para esta técnica, vocês vão escolher 10 artigos apenas. Independente de quando que você pegou esses artigos. Quais são os critérios para esses artigos? Eles precisam ser recentes e eles precisam ser empíricos, tá? Se você vai fazer pesquisa qualitativa, você precisa pegar 10 artigos qualitativos. Por quê? Porque se eu quero aprender sobre método e eu vou utilizar uma vou fazer uma pesquisa qualitativa, uma pesquisa que usou estatística não me ajuda. Da mesma forma de que se você vai fazer uma pesquisa com questionário, se você vai coletar muitos dados, se você vai aplicar uma técnica estatística, se você pegar uma etnografia, ela não te ajuda em nada. Porque aqui nós, vamos estar, nós estamos observando método Tá? Então, se você vai fazer pesquisa qualitativa, os seus 10 artigos serão qualitativos. Se você vai fazer pesquisa quantitativa, os seus 10 artigos serão quantitativos. Se você vai fazer pesquisa quali-quanti, se você vai fazer pesquisa multimétodo, esses 10 artigos precisam ser multimétodo. Por quê? Porque nós vamos modelar, porque nós precisamos observar o que que essas pessoas fizeram, certo? A gente precisa fazer isso. Depois, galera, você vai fazer, você vai abrir uma planilhinha como essa. Não precisa se desesperar. Esta planilha está na apostila da aula de hoje, que está um espetáculo da natureza. Vocês vão receber no grupo de WhatsApp. Fernanda, eu ainda não estou no grupo de WhatsApp. Fique tranquilo, eu vou colocar aqui na descrição do vídeo depois no YouTube. A hora que nós encerrarmos a nossa a nossa aula, eu vou colocar para vocês, tá? Fiquem muito tranquilos, ninguém vai ficar sem apostila de nenhuma das aulas. Se vocês tiverem qualquer dúvida, vocês me chamem no direct, vocês deixam mensagem aqui, porque não tem problema. Qual que é a ideia? Você vai pegar esta planilha e você vai preencher a partir dos dados dos artigos. O que, que você vai colocar aqui? Você vai colocar o título do artigo e você vai colocar o objetivo. Ai, Fernanda, para que, que eu vou colocar o objetivo? Porque não, não é só uma planilha de métodos, de modelagem metodológica. Por que, que eu vou colocar o objetivo? Porque eu quero. Começar a acostumar o cérebro de vocês. Lembra lá da aula 1, um, que nós falamos das habilidades comportamentais? Eu falei sobre a nossa capacidade de aprender, de registrar, de resiliência, de educar o nosso cérebro para aquilo que é novo, até que esse novo se torne absolutamente normal. Por isso, vocês vão confiar em mim, vocês vão colocar o objetivo aqui. Depois, vocês vão colocar para cada artigo qual foi a estratégia. Quais as características da amostra, se foram homens, mulheres, plantas, isso, aquilo. Depois vocês vão colocar a coleta de dados, como que os dados foram coletados e como que os dados foram analisados. Gente, quando vocês fazem isso, agora eu falando para vocês, parece uma coisa muito, ai, tá, que besteira, ficar botando lá na planilhinha. Só o movimento de preencher essa planilha já te abre milhões assim, de caixinhas e Conexões. Quando você tem essa planilha, você vai observar e assim, ó, o seu método, ele vai assim, ó, pular na sua cara. Porque vai ficar óbvio. Se eu tenho um objetivo como esse, uma pesquisa como essa, eu quero fazer algo neste sentido, dentro deste tema, e método significa reprodutibilidade, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui que a galera fez, galera. É isso aqui. Façam isso. Lá no Destravando, a gente tem uma camada só sobre o alinhamento metodológico, de tão importante que isso aqui é. Façam isso, tá? O que, que você vai ganhar com isso? Qual que é o resultado de fazer isso? Primeiro, você vai aplicar o um método científico corretamente. Você não vai chutar. Porque, gente, assim, ó, uma coisa que, que eu brinco né com, com, com os meus colegas, com quem trabalha com banca também. O professor que está na sua banca, o revisor do artigo, hoje ele é revisor do artigo, hoje ele é sua banca, hoje ele é professor concursado, mas ele já foi aluno. a gente sabe o cheiro do miguel de longe, de longe, de longe. Quando a pessoa começa a dar na migué, quando a pessoa quer dar tiu -tiu, sabe? Não rola. Se você não aplicar o um método científico corretamente, Talvez você passe numa banca, você montar uma banca amiga, mas o seu trabalho não passa numa revista séria. Tá? Depois você vai ter segurança na hora de coletar os dados. Você não vai ficar na comida, será que eu estou fazendo? Isso? Será que eu estou fazendo? Isso? Será que falta isso? Será que falta aquilo? Será que falta aquilo? Será que, falta aquilo? Será que falta isso? Eu atendi na época que eu fazia a mentoria individual, uma aluna, que ela tinha três anos de pesquisa de campo. Eu não tenho, você não tem noção de quantos dados ela tinha. E ela dizia, e ela queria que eu dissesse para ela que ela tinha que, que coletar mais dados. Ela queria refazer algumas entrevistas. E Eu disse: você não precisa, você não precisa. O orientador dela deixava ela muito solta. Ela, nossa, ela, ela foi tateando, ela foi fazendo o que dava para fazer. Se assim, você tem dado aqui para a gente escrever umas três teses, essa segurança na hora de coletar os dados a gente faz toda a diferença, toda a diferença, principalmente para o nosso psicológico, para o nosso emocional. Você vai garantir, gente, para mim aqui é o principal, como cientista, garantir a validade dos resultados. Isso vai garantir uma banca bem mais tranquila. Porque a banca vai cair matando em cima do método. É onde eu mais sou chata. Onde eu, Fernanda, quando eu sou banca, é onde eu sou mais sou chata? Na lacuna, no método e na contribuição. Se uma dessas três coisas estão faltando, a gente tem coisa errada. Se tem a lacuna se tem o método a gente consegue tranquilamente montar uma contribuição e aí, aí eu vou só te dar direcionamentos em banco. Agora, se a gente não tem lacuna e se o método tá esquisito, se eu desconfio do teu método, já era. Vamos tirar dúvidas sobre isso agora, tá? Eu vou ler os comentários de vocês, nós temos uns 15 minutinhos, dá para a gente trabalhar algumas dúvidas ainda, eu vi que tem umas dúvidas bem boas aqui nos nossos comentários, mas... Nós vamos nos ver hoje às 14 horas na mentoria do Zoom. Fernanda, como que eu faço para entrar na mentoria do Zoom? Se você não recebeu o e-mail, se você não está no grupo de WhatsApp ainda, fique tranquilo que eu vou colocar aqui, tá? Eu vou colocar na descrição do vídeo e vou pedir para a Inada também mandar uma mensagem cinco minutos antes em todos os grupos de WhatsApp, certo? Então, vamos conversar um pouquinho. Deixa eu recuperar aqui alguns comentários. Vamos lá, vamos lá. Ah, como faz para entrar na mentoria? Disponibilizar disponibilizado o link para o Zoom? Sim, vamos mandar nos grupos, em todos os lugares possíveis. As apostilas são bem estruturadas e elenca tudo que foi abordado nas aulas ao vivo. Muito bom. Que bom que você gostou. Fico muito feliz. Gente, o encontro do Zoom não fica gravado. Por quê? Porque eu quero vocês lá. Porque eu estou lá dando meu sangue, gente. Zoom assim, ó, quem viu minha mentoria ontem, sabe o que é você raciocinar com o um aluno ali junto. Então, então, assim, ó, eu entrego muito na mentoria. Mentoria do Destravando, gente, eu saio assim, suada, mas eu quero a sua presença ao vivo. Vamos lá, vamos lá. Método é bom demais, estabelece limites. Isso mesmo, galera. Método é a sua segurança como pesquisador. Com essa alegria, motivação e conhecimentos da Fernanda, ajuda na motivação. Que bom, gente. Fico muito feliz. Muito, muito mesmo. Vamos, vamos, vamos lá. Método misto é bom para o pré-projeto ou arriscado? Vamos lá, Vanessa. Essa, essa aqui é boa. Não é nenhum nem outro. Qual que é o grande erro de quem faz métodos mistos? Muita gente acha que... Ai, o meu projeto assim, ó eu vou colocar métodos mistos, eu vou colocar qualiquante, eu vou arrombar com a boca do balão e aí não consegue bancar isso, muitas vezes a sua pesquisa não precisa disso tudo, e muitas vezes não dá tempo de fazer isso tudo e muitas vezes não faz sentido tá? não, não é nesse livro aqui, no livro do Flick, eu, vou colocar, eu, não, eu não peguei o livro do Flick, que fala sobre é, pesquisa qualitativa também, esse livro aqui está em inglês o livro do, do Flick ele está em português vou colocar aqui na descrição todas as referências, tá? É, a gente... Ele, ele fala sobre essas situações. Quando que eu posso fazer qual quanti Quando eu faço a quali primeiro e depois a quanti? Quando que eu faço a quanti primeiro e depois a quali? Mas tudo vai depender do seu projeto. Se você... Ah, eu quero fazer a quali-quanti o cara me achar muito fodona e porque, assim, né? Eu vou roubar com a boca do balão e não vai ter como negar. Essa é uma estratégia errada. Tem que ver muito se o seu... A sua pesquisa dá conta disso. Tá? Vamos lá, então. Estou no mestrado, ainda não me qualifiquei. Pedi prorrogação do prazo, preciso terminar até setembro de 2024. Destravando me ajuda a construir a Aline, com a mais absoluta certeza. Pode vir. A ideia, gente, do Destravando, ele não é um curso, ele é um programa, tá? Amanhã eu vou explicar bem para vocês, vou mostrar um monte de coisa. Mas a gente tem três coisas fundamentais. A gente tem o método das 12 camadas, que é o passo a passo da escrita, com várias ferramentas, tá? As aulas são curtinhas, pontuais, com aula prática, assim. A gente tem uma teoria, a gente tem uma prática. A gente tem uma teoria tem prática. Gente tem teoria, tem prática. Cada camada que você faz, você, vai, você tem exercícios e você vai montando. No final dessas 12 camadas, seu texto está pronto. Você tem, em segundo lugar, a minha mentoria. A gente se encontra todo mês para tirar dúvidas. Tá? Porque, gente, a plataforma é boa, mas a plataforma tem restrição. E eu gosto de, de, de falar com vocês, de ver qualquer atleta, que às vezes você tem uma dúvida, aí eu chamo a, a, o aluno da mentoria, me conta, tipo, Aline, me conta o que, é que você está passando, me conta porque eu consigo ajudar. E você tem uma série de cursos extras também para cada fase da jornada, então com certeza. Ah, vamos lá, vamos lá. Hum, aqui. Uma dúvida. Ontem no Zoom não tinha como colocar comentário assim mesmo. Ah, não, essa aqui é a dúvida de Zoom. Já, nós já falamos disso, desculpa. Ah, vamos, lá, vamos lá, vamos lá, deixa eu ver aqui. Já me questionaram sobre para que tanto tempo para escrever uma tese. Gente, essa, essa galera, você nem responde, porque essa galera não quer aprender, essa galera quer te encher o saco, sabe? Então, às vezes, ai meu Deus, mas é muito tempo que professor de universidade, por que isso? Porque aquelas é de... olhinhas. Às vezes eu tô, por exemplo, hoje na minha realidade, né, no que eu faço hoje E várias rodinhas que eu tô, o pessoal fica assim olha, mas só ficam, né esse povo que vende curso na internet que agora qualquer um bota um curso na internet e ganha dinheiro ai ah, gente, vocês acham que eu vou discutir com gente assim? vocês acham que eu vou me explicar? tá louco, gente? tá louco gastar saliva? não, não explica não, só digo ai, pois é, né, ainda foi... ai, pois é, né, gente, tudo trua, tudo fake news não, gente, se preserve não explica pra quem não quer explicação ah, vamos lá, vamos lá. Minha pesquisa experimental, pesquisa participante, acredito que seja o mais adequado. Pode ser, Noemi, pode ser. Agora, se você tem esse palpite, vamos confirmar na tabela. A tabela vai te ajudar. A tabela vai te ajudar demais. Minha sugestão aqui: pesquisa os trabalhos da pesquisação, ver o que, que eles fazem e pesquisas experimentais para ver como que elas fazem. Vamos lá, vamos. Um, travando ajuda a desenvolver os instrumentos de coleta de dados. Nós falamos disso, mas nós tratamos especificamente nas mentorias. O que você tiver do seu instrumento, a gente tira a dúvida e constrói na mentoria. Vamos lá, vamos lá. Tá, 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 tá. Deixa eu procurar aqui. Adorei quem botou aqui. Foca no método, galera. Isso aí, isso aí, Christian. Vamos ver. Pode falar sobre a triangulação de pesquisa? Estratégia para formular? Formular é obrigatório? Não, gente. Nem toda pesquisa precisa de triangulação. A triangulação é esse conversar, é botar método, análises de natureza diferentes para conversar. Por exemplo, quando eu fiz a minha tese de doutorado, eu tinha feito análise de vídeos, eu tinha feito análise de posts de internet, de redes sociais, e eu tinha as entrevistas. O que eu preciso fazer? O que, que, é, o que, que é a triangulação? Vamos supor. Quando eu digo. Vou pegar um, um dos dados da minha tese. Eu coloquei que as pessoas começam a ver prazer na dor. Eu, eu falei do contexto de maratona, né, de que as pessoas vão além do limite. Então, o que, que eu faço? Ó, na triangula... Como seria a triangulação disso? Eu pego uma fala em que as pessoas me dizem que elas gostam da sensação do corpo doendo porque elas têm certeza que elas estão performando bem. Então tem várias falas. tem uma fala para mim que é icônica, que que uma das entrevistadas diz assim: se não doer para mim não tem graça, se não for para doer eu não saio de casa. Aí o que, que eu, o que que eu vejo quando eu, aí eu tenho umas fotos de uns posts né que a pessoa tá assim ah, toda suada, toda quebrada chorando, chorando, mas feliz. O que que eu tenho ali prazer na dor? Então, quando eu, vejo essas, quando eu vejo esses dois dados, quando eu pego essa foto e quando eu pego essa, essa fala da entrevista e eu coloco os dois juntos, o meu resultado é aprazer na dor. Eu, o que, esse é resultado do que é da minha triangulação. O que, que eu fiz? Nada mais do que botar esses dados para conversar. Né? Então, é, é quando um dado vai alimentando o outro. A triangulação é o que, que você vai descobrindo, é esse processo de análise, tá? Revisão sistemática seria uma estratégia? Revisão sistemática é um tipo de artigo. A estratégia, no caso de uma revisão sistemática, você vai precisar de um protocolo de pesquisa, tá? Porque uma revisão sistemática, ela pode ser qualitativa, ela pode ser quantitativa, ela pode ser qual e ainda com bibliometria. Tá? Agora, gente, sobre revisão sistemática, se vocês querem dar uma olhadinha, eu sugiro fortemente, não é porque sou eu, mas é porque eu já apanhei muito fazendo revisão sistemática, é, entrem no meu Lattes, eu já publiquei algumas revisões sistemáticas, tá, em revistas muito bem conceituadas, e lá vocês podem não só ver como que uma revisão sistemática é feita, mas também pegar uma série de referências. É só jogar o meu nome no Google e botar o Lattes do lado, tá, Ou entrar na plataforma Lattes e botar Fernando Scúcio, vocês vão ver o meu, vocês vão ver os meus artigos lá, tá. Contar a estratégia é três linhas até um parágrafo ou um subtópico mesmo e abrir outro para o específico. Não, não precisa abrir um subtópico. Mas assim, três linhas é pouco. Pode botar aí um ou dois parágrafos, tá? Vamos lá Ah, Fernanda. Utilizar dados em pesquisas qualitativas não a transforma em uma pesquisa quali necessariamente, né? Não, gente, de jeito nenhum. Dados, assim ó, entrevistas, conteúdo de entrevistas são dados. Os dados, eles podem ser de natureza qualitativa e eles podem ser de natureza quantitativa. Se eu vou fazer qualquer análise de frequência disso, aquilo, aí sim eu tenho um aspecto quantitativo. Aí pode ser que a sua pesquisa seja qualiquante, sim, tá? Ah, professora Fernanda, pode compartilhar novamente este artigo? Sim, vou pedir para a Inara mandar nos grupos, tá? Ah, tá, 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 deixa eu ver aqui. Um estudo comparativo seria considerado uma estratégia de pesquisa? Certamente. Certamente. Um estudo de caso comparativo também talvez fique mais interessante. O que, que, que você vai comparar? É muito, é muito importante isso. Ah, tá, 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 vamos ver aqui. E quando utiliza modelagem, linguagem R para fazer projeções climáticas, são consideradas que tipo de pesquisa? Sibele, isso me cheira muito quantitativa. Mas se você não fizer a planilhinha, você não vai ter certeza. E você não pode confiar em mim que não pesquiso isso para te dizer essa resposta. Aí você vai dizer, ah, mas você não deveria saber, Fernanda. Não, gente, não, porque eu sou excelente em etnografia. Se vocês quiserem dar uma aula de uma etnografia, eu até me proponho a dar uma é, etnografia né? etnografia, até me proponho a fazer uma live sobre isso aqui, porque modéstia à parte eu entendo muito, mas eu seria extremamente antiética e responsável de dizer para vocês que eu entendo sobre todos os métodos, não eu escrevo de, entendo de escrita. escrita, lógica textual, por isso que pode vir gente de qualquer área. Estravando, eu tem galera da antropologia, da filosofia do direito, da engenharia florestal, de tudo que é tipo de engenharia, da administração, da matemática, porque a gente está falando de estrutura de texto e de lógica. Agora, de método. O que eu posso dizer assim, ó, é o que, que você tem que colocar. E essa estratégia, se... meu, assim, ó, você vai ter certeza. Você vai ter certeza. Essa estrutura pode ser usada para construir um projeto de doutorado, Taiana, só se você quiser fazer um projeto mega competitivo e arrasar na seleção. Minha pesquisa é em secretarias municipais. Como caracterizar? Vive, não faço a menor ideia, Vivi. Você tem que pegar e fazer a planilhinha. As secretarias municipais são apenas o seu contexto. Eu sei que você vai pesquisar o que é que você for pesquisar dentro de secretarias municipais. Então, secretaria municipal não é seu tema de pesquisa, não é sua estratégia de pesquisa, é apenas o contexto em que você vai aplicar a sua pesquisa. Isso, gente, faz uma diferença enorme. Vamos lá, vamos lá. Eu quero fazer uma pesquisa qualitativa na área da educação, aplicando um jogo autoral na disciplina de matemática. Bora? Bora! Talvez possa ser aqui uma pesquisação, talvez possa ser só uma pesquisa qualitativa e você vai utilizar a técnica da observação. Aliomar, tarefinha de casa, fazer a planilha do delineamento metodológico. Poderia colocar esse texto com as indicações na apostila? Sim, vou, vou colocar, gente, pode deixar. Ah, um... Prof, você indica ferramentas para análise de dados? Sim, gente, o que eu puder analisar, o que eu puder ajudar para você. E, e vocês sabem que eu sou muito sincero. Muito sincero. Eu não tenho vergonha nenhuma de dizer o que eu não sei, porque eu não tenho a menor pretensão de ser a sabe tudo. E, e se eu não souber, nós vamos descobrir junto. Nós vamos, na mentoria lá do Stravan, nós vamos abrir o Google, nós vamos abrir, nós vamos fazer o diabo que a gente vai fazer para conseguir. Quando se pretende construir o um índice para avaliar um fenômeno, que tipo de estratégia geral de pesquisa poderia ser usada? Dai, planilhinha para você. O Daniel assim, eu consigo ver assim, ver, sabe, ver. Você precisa pegar artigos que construíram índices dentro da sua área, é claro. Você vai pegar 10 artigos que, que apresentam índices e você vai aplicar esses artigos na planilha. E aí você vai, assim, ó, vai pular na sua frente a sua estratégia. Tá. E quando não tem entrevistas, mas sim manuseio de software referente a modelagem e linguagem R, o que seria isso? Estratégia? Ah, Sibé, eu acabei de te responder antes, né? Planilha para ti, Sibé. Não tem problema, gente, entrevista só vai ter em pesquisa que precisa de entrevista, nem todo mundo precisa ter entrevista, tá? Fiquem tranquilos. Ah, vou fazer revisão sistemática com meta-análise. Ana Mayra, você precisa ver o livro do Walter Vieira tá, vou colocar, vou até escrever aqui, eu tenho esse livro aqui, meta-análise, leia o livro do Walter Vieira, porque assim ele é claro, cristalino na forma que ele apresenta as ideias, tá, ah, vamos lá, vamos lá, aqui ah, interessante, e no caso de análise do discurso, você precisa botar o que que você vai estudar, por exemplo, eu fiz um artigo com a professora Heloísa, eu vou até deixar referência, né, Vou botar artigo, Heloísa. Eu vou deixar a referência no, na descrição dos vídeos. A gente fez uma análise do discurso de campanhas publicitárias. Então, ali eu não tinha entrevistados, eu não tinha questionários, eu não tinha instrumento de pesquisa. O que, que eu tinha? Eu tinha um corpus. Eu tinha uma série de peças publicitárias, de propagandas, que nós fizemos análise do discurso nelas. Elas são o meu corpus. Eu preciso explicar por que essas peças... Essas, essas propagandas quando que elas foram é, veiculadas como que, era, que elas foram coletadas sabe todas as características o que que ficou de fora por que que ficou de fora Então tudo isso tem que ser explicado tá galera é isso temos outras perguntas aqui algumas perguntas repetidas mas eu quero que vocês façam a planilha. Façam a planilha porque vai mudar a vida de vocês, tá? Dever de casa é começar a fa é fazer essa planilhinha. Hoje, galera, eu quero que você, nem que você não comece a fazer a planilha hoje, mas eu quero que você selecione esses 10 artigos. Dê o primeiro passo. Por exemplo, eu não, agora me perdoa, mas eu não lembro o nome da pessoa que ia pesquisar os índices. Seu seu dever de casa hoje é entrar. No Google Acadêmico, é você entrar nas bases de dados e você procurar artigos da sua área que desenvolvam índices. Pegar 10 desses artigos. A gente precisa fazer isso. Isso dá uma segurança, dá uma visualização pra gente. Faz a gente. É como se fosse um mapa para que a gente soubesse onde a gente tá pisando. Certo, galera? Agora, teremos surpresa hoje de novo. A surpresa de hoje é esta camiseta. Ai, olha que bonitinha, gente. Olha que bonitinho. Tá? Eu quero, eu vou colocar um post agora, lá no meu Instagram, tá? Falando sobre como você pode ganhar essa camiseta. Eu quero que você deixe para mim um comentário dizendo, deixa eu botar ela mais bonitinha aqui, assim. Ih, muda tudo aqui o né? negócio. Meu Deus, péssimo, se eu fosse trabalhar com venda de roupa na internet, não ia dar muito certo, tá? Vocês vão entrar lá no post que eu vou deixar com esta camiseta, o de ontem já está encerrado, tá? Vocês vão dizer para mim o que vocês aprenderam na aula de hoje e precisa ter uma palavra secreta, precisa, tá? Precisa ter a palavra e a palavra é método. Ah, o comentário que não tiver a palavra secreta, a palavra senha, eu não vou considerar. A palavra secreta é método, tem que ter a palavra método, tá? E claro, não vai ser essa camiseta, essa aqui é minha, tá? Ao ganhador eu vou perguntar o endereço, vou perguntar o tamanho, vou mandar para casa com um bilhetinho bem lindo meu e com um livro de presente que é o vocês sabem qual é, né? Aqui. Truques da escrita para dissertações e teses. Vai ficar todo mundo assim com fogo no botão para escrever. Agora, galera, encerramos então. Vou deixar daqui a pouco todos os links. No, na descrição dos comentários, vou pedir para a Inara também enviar lá no o Zoom, lá nos grupos de WhatsApp. E nos vemos logo mais, às 14 horas, na nossa mentoria. Um grande beijo e preparem as perguntas, porque hoje vai ser muito massa. Até daqui a pouco.